Bueno, conmigo. Ay, aí fudeu, hein? Fudeu, o Ben tá puto, o Ben tá Já puto, o rendeu, Ben já tá rendeu, puto. já rendeu, já rendeu. Ai, o Ben tá puto Já agora, rendeu, já velho. rendeu. Nossa! Ainda bem, acabou Nossa! cheio de ódio, Acabou. viu, irmão? Cheio Nossa, de ele vai ódio. vir, ele tá puto agora. Ele reage bem ou mal ao botão? Muito.